Para fazermos a nossa receita, começo primeiramente por transferir o meu tacho ao lume. Repare que eu adicionei aqui 1 litro de água, tá bom? Aqui em coisa, os tentáculos do pota sem adicionar água. Eu aqui tive essa preferência de adicionar ali 1 litro de água, mas também podemos cozinhar os tentáculos do pota somente com a própria água da pota. Bem, como eu já disse aqui, eu tive esta preferência de adicionar ali 1 litro de água, tá bom? Bem, também vocês repararam que adicionei aqui uma cebola grande que eu cortei grosseiramente. Inclusive, eu coloquei a cebola ainda com a casca no meu tacho. Também vou adicionar alguns dentes de alho, que a princípio eu dei ali algumas leves batidelas, né? Ou seja, amassei os dentes de alho e transferi o meu tacho. Vou adicionar também duas folhas de louro, como vocês puderam ver aqui também. Vamos tampar, deixar levantar a fervura e já regressamos aqui, tá bom? Aguardamos ali pelo nosso tacho, vamos começar a preparar as nossas batatas. Aqui na minha assadeira tenho aproximadamente 11 batatas tamanho médio, né? Eu não encontrei batatas pequeninas, então tive que comprar mesmo essas batatas no tamanho médio. Penso que também dá super certo para fazer aqui a nossa receita. Bem, vocês viram que eu temperei com bastante sal. Agora eu vou levar no forno pré-aquecido a 220 graus. Depois de ter deixado os tentáculos de pota cozinhar por 35 minutos, agora eu vou fazer o teste com um garfo para saber se os tentáculos de pota estão cozidos ou não, tá bom? Repare que toda vez que eu vou picar o meu garfo nos tentáculos de pota, ele entra simplesmente sem hesitar. Isso é sinal que os nossos tentáculos de pota estão cozidos, tá bom? Então vou retirar o meu tacho ao lume, vou retirar os tentáculos de pota no meu tacho, vou transferir para uma tábua de corte.
de cortar os tentáculos de potas em tiras e já reservei também. Vou agora cortar uma cebola grande em meia lua. Vou também picar 7 dentes de alho, tá bom? Vamos fazer aqui um molho vinagrete com alho, azeite e salsa para assim temperarmos ali as nossas potas e deixá-la assim bem saborosa, bem suculenta, tá bom? Então vou compartilhando aqui com vocês todo o passo a passo como eu faço este processo. Mas antes, vamos dar aqui uma pausa à nossa receita, porque eu quero saber de vocês, de onde vocês têm visto os meus vídeos. Deixa aqui na caixa de comentários de onde tem visto os meus vídeos, que é extremamente importante para o desenvolvimento aqui do nosso canal. E não te esqueças de subscrever no nosso canal, se ainda não fores inscrito, tá bom? Então subscreva no nosso canal, deixa aquele gosto carinhoso que ajuda e não te esqueças de compartilhar com mais pessoas, tá bom? Tudo isso é extremamente importante para mim e para o desenvolvimento aqui do nosso canal, ok? Muito obrigada desde já. Vamos então voltar aqui à nossa receita. Meus amores, como vocês puderam acompanhar aqui todo o passo a passo, já temos nossos tentáculos de pota cozidinhos, já temos as nossas batatas à mão assadas também, já fizemos aqui o nosso molho para temperar nossos tentáculos de pota. Agora vamos montar a nossa travessa, tá bem? Começo primeiramente por fazer ali uma pré-camada com bastante cebola, bastante alho cortado em meia lua também. De seguida já venho adicionando ali os nossos tentáculos de pota, que inicialmente nós cortamos em tiras, e depois vou adicionar também assim a volta da minha assadeira, batatas, e vou regar bastante azeite, porque é necessário, acho que o azeite faz aqui toda a diferença nessa receita. Vou regar ali bastante azeite e no final eu vou adicionar o molho que nós havíamos preparado, né? Vou colocar aqui por cima dos tentáculos do pote e vou levar novamente assar no forno pré-aquecido a 180 graus por 15, 20 minutinhos no máximo.
E pronto, pessoal, temos aqui nossa sugestão de hoje finalizada. Como vocês puderam acompanhar aqui todo o passo a passo, esta receita é toda ela cheia de etapa, tá bom? Mas posso garantir que no final o resultado é incrível, é maravilhoso. Vale muito a pena fazer essa receitinha, tá bom? E se vocês puderem regressar aqui para me contar o que, que vocês acharam desta sugestão de hoje, eu ficarei muito feliz e muito agradecida também. Então eu fico por aqui, nos encontramos no próximo vídeo. Beijo no coração, até a próxima.